Desert. A gente vai jogar Super Bowl Noise agora. Ah, pega! Não, pera. Pronto. Bora lá. Jogar esse jogo aqui, tirar tudo isso aqui, meu irmão. Tá tudo certo, né? Vamos entrar na primeira. Começando pelo lindíssimo card. Tem outro jogo que ele traz. Até que eu não tava muito bom, então eles sugeriram bom. Mais eu acho. Hoje está parecendo a mesma coisa. Nossa, o nome do bicho aqui é Nipion, tá? Tá bom?
You got mail.
faltou aquele lá que tá na água. Mas não consegui pegar ele. You got mail.